海啸实战技巧。作为经济勘探功能和武装功能的机甲，阿凯夏不仅在地质勘探任务中表现出色，在战斗中也表现出令人惊叹的强势。附着阿凯夏能量的硬质合金钻，在全力冲刺时不仅能轻易击穿敌机装甲，还拥有能够暂时麻痹敌方的神秘力量。可自动积蓄能量的专兵发射枪拥有较高的射速和不俗的威力，蓄能后威力则更加惊人。由阿凯夏能量组成的蓄能反击护盾，可以吸收敌人发出的伤害，并将其化为反击的能量。强行如钻贯穿天地，由神秘能源驱动的阿凯夏将会贯穿一切阻碍，直达胜利。Fala galera, Zigfield aqui é claro, na área, mais uma vez na área de Super Mecha Champions para falar sobre as novidades, mas o principal, o novo Mecha galera, exatamente, chegou um bichão aí maluco que mano, eu não sei se é bom ou não, mas bonito ele é, mas vamos testar para saber se esse novo robô é top ou não galera, vamos entrar! Então vamos lá galera, entrando aqui é claro nos mechas, nós temos a grande novidade né, mano tá saindo muito mech esses tempos né, acabou de sair o Jojo, pra mim saiu esses dias, veio o Skyfall e agora nós temos o Akashiki. O bicho é chique mesmo galera, porque olha que robozão lindo cara. Meu Deus, ele é muito estiloso, galera. Dá uma sacada. Mano, olha isso, cara. Esse robô é chique, mano. Ele faz várias paradas aí, bem interessante. A gente vai dar aquela testada, né? Antes, ó, dá uma olhada na skin que veio dele, né? Uma skinzinha A. Bem padrão. E aqui combina com ele, que fica parecendo um ferrão de uma abelha, né, galera? Parece um ferrão de uma abelha, né? Esse golpe dele, mano. Muito doido, galera. Então, ó, a versãozinha dele no padrão é vermelha, tem aqui a azul, né, que teria que pagar com gold, e a versão verde dele aqui, que eu achei bem bonita, é por dinheirinhos do jogo, né. Nas habilidades dele aqui, galera, a gente vê que ele é um burst barra assault, né, então é o estilo de mecha que ele é. Ele normalmente aqui, ó, vai bater de perto, né, ele é melhor, acredito, para bater de perto. E a mobilidade dele tá normal aqui. A Basic Dur tá 2.600 com mais 600 de adicional shield, né? 3.200, então sendo meio tanque ali, né? E o fuel dele padrão. Primeiro golpe aqui chama Drill Launcher. O outro chama Charged Refletor Shield. O outro chama Alloy Thrust. E é claro, ele tem um jump normal. No background dele, no caso a história dele, galera, pelo que tá falando aqui, ele era meio que um robô para escavar coisa, né? Se trabalhava como mineiro. Ó, ele trabalha bem com exploração geológica. Olha que da hora, né? Ele foi usado para fazer esse tipo de missão e fazia muito bem. Mas ainda tem uma bela capacidade de batalha, né? O lance dele é penetrar armaduras e tudo mais, né, galera? Da hora. E o grande principal aqui dele é o escudo. Ele tem um escudo que não só defende, mas também absorve o dano inimigo para usar depois em um counter-ataque, galera. Esse robô parece ser bem doido, mano. Enfim, vamos lá testar ele, galera. É claro, novo modo de teste, né? No meio da bagunça, com um monte de gente testando e fazendo um monte de coisa, vamos ver o bonitão, galera. Mano, cara, o boneco é lindo, hein? Vamos ver. Olha aí, galera. Cara, ele é muito estiloso, cara. Então ele carrega aí uma metralhadora, né, numa mão. Olha a barulheira que tá até aqui. E na outra ele carrega essa furadeira, né? Então, galera, vamos ver o golpe básico dele aqui, ó.
parece bom, né? Ele parece que o primeiro tiro dele, ele taca tipo a lança, né? E depois começa a atirar. Olha lá, tá vendo? O primeiro dá um dano diferente, os outros vão dando um daninho. E ele tem 28 tiros, galera. Dá pra matar um tanque aí, ó. Se você acertar a rajada inteira, né? Ele não voa, ele só tem um pulo padrão. Nossa, dá pra ver que ele é pesado, né? Aqui ele tem um dash, né? Bem legal o dash dele, galera. Só que demora um tempinho pra voltar, né? Ó. E se você acertar alguém, cara, olha que louco, mano. Você dá uma. Sei lá como é que chama isso ali, galera. Uma piercizada, né, no cara. Vamos ver se a gente pega outro ali, ó. Ó, e a distância até que é boa, ó. O dano até que é legal, galera, né? O golpe de perto dele aí, né? Ó, batendo encostado, ele parece dar um pouquinho mais de dano mesmo, né? Subiu para 100 de 80 e pouco ali. Legal, né? Então, o lance principal é você vulgruda o inimigo, ó, blow, e toma tiro encostado, né? Sei lá, né? Mas o grande ponto dele aqui é esse escudo aqui, galera. Ó, se eu só apertar, ele atira de uma vez, sem fazer nada, né? Parece que é só um canhãozinho estranho. Mas é um Charged Shield. Então, ele serve para você. Apertou, olha lá. Você vai ficar um tempo com ele na sua frente. E conforme você vai tomando dano, ele vai enchendo pelo que parece ali, né? Vamos ver de novo. Ó. Apertei e segurei. E ele, mano, tem um tempo, né, galera? Não é aquele shield que nem o shield do Northern Warrior, que você aperta e ele fica lá ligado. Esse daqui, ele dura um tempo. Então, ah, o cara, você, sei lá, Hurricane, tá com o míssil? Você vai lá e aperta e segura na direção do Hurricane, tanca esse míssil e taca de volta pra ele, né? Então, é um robozão interessante, né, pra dar um counter-ataque, trabalhar com sistemas diferentes, né, galera? Porque a questão principal vai ser quando será que a gente reflete, ó, né? O golpe básico ali sem tomar dano nenhum já tá dando 400, né? Então parece ser legal, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó, nos módulos dele, né? Primeiro, ou você tem tiros mais rápidos na arma primária, ou você vai dar mais dano quando você sugar, né? Ou absorver tiros inimigos para atacar neles, né? O segundo, aumenta o escudo em até 200 quando ele é colocado, né? Então você ganha um shield ali, galera, tá vendo, ó? Tá de duzentinho de shield. É isso que a gente tá colocando ali, né? Acho que é mais ou menos isso que ele dá. Ou mais tempo de duração do escudo, né? Ó, tá vendo aqui, ó? Eu nem ganhei escudo. Porque quando você taca o primeiro ali, você ganha 200 a mais de HP por estar com o shieldzinho ativo, né? O terceiro, ele diminui o cooldown desse escudo, porque, mano, ele demora muito, galera, para voltar, né? Mais de 10 segundos aí, que realmente deve ser uma habilidade apelona. Minto. O primeiro reduz o tempo disso aqui. E o segundo reduz o cooldown do shield. Mas eu acho que é só funciona depois que você absorver dano de inimigo, né? Continuou 10 segundos ali. Agora, o core slot, né, galera? Aqui tá dizendo que você vai continuar atirando, acho que uns danos, mesmo depois de você tá tendo que recarregar, né? É, não sei exatamente. Mas o segundo, galera, eu achei muito legal. Ele converte uma parte do dano absorvido, né, dos ataques inimigos em escudo, né, ou dur. Basicamente esse escudo temporário ali, né? E essa parada que a gente absorver vai se transformar em escudo pra gente, galera. Doideira, hein? Será que o HP sobe muito? Blow! Parece ser um boneco legal, galera. Mas vai ser um boneco cheio de mecânicas e estratégias aí, né? Não é muito móvel pra mim, a mobilidade dele eu achei meio baixa. Mas parece ser bem interessante jogar com ele sim, né? Certo? Basicamente é isso. Então, quem quiser comprar, galera, como a gente está num período dele, né? Ele vai estar mais caro, né? Como sempre, ele está custando 28 aí mil moedas, né? Inicialmente, mas passando aí uma semaninha, né? Se eu não me engano, o lançamento dele foi pro dia 20 aqui do mês 9. Então, dia 27, mais ou menos ali, ele já tá
livre aí para a gente aproveitar e comprar mais barato, né? Então, junto com tudo aqui, galera, tá tendo uns eventos muito legais, inclusive esse aqui eu gostei, né? Que vai dar essa Azuricia, né? Skin da SMGzinha, galera. Linda demais, cara. Essa eu achei muito bonita. Tem que entrar no jogo, jogar direitinho aí para pegar ela, que é de graça, né? Junto com isso, a gente até tá tendo aqui na Lucky House, galera. Para quem logar nesse tempo, você pode pegar aqui dois ticketzinhos, né, desse Avatar Pack e tentar summonar aqui, né? Vai que ó, ó, ó. Olha essa skin vermelha do Hurricane, galera. Ah, que tá aqui. Eu tenho dois para jogar, vamos ver. Nunca sai nada, né? Podia sair alguma coisa aqui. Olha lá, sempre sai grafite. As paradinhas agora vai ser o quê? Ticket? Mentira. Mentira. Vai! Mano, que mentira, galera! Ô, na moral, bagulho. Esse jogo. Ai, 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 bagulho de graça e eu aqui sofrendo, né, galera? Se fosse a skin aqui de um personagem que eu jogasse, mano, eu jogava até, mano, gastaria um pouco. Essa da Alborada tá linda demais, cara. Quanto que o cara gasta aqui pra conseguir pegar ela, galera? Interessante, né? Basicamente é isso daí. Chegou o passe novo também. E particularmente eu não vou comprar esse passe, galera, só pelo fato de os prêmios serem pra, mano, meca e personagens que eu não uso, né? Então, eu achei bem legal, né, mano, essa skin do Firefox aqui, galera. Mas, cara, não é minha cara, né? Mesma coisa da Vita, né? Essa, mano, muito louca a skin da Vita. E, mano, várias outras coisas aqui, galera. Olha essas skins, mano, de armas e tudo mais. Eu gostei. Fiquei mega na vontade, mas, poxa, é que realmente eu não vou usar, mano. Eu não uso Firefox, galera. Muito raramente eu iria usar ele, cara. Por mais que é da hora. O que vocês acham? Deixa aí nos comentários se eu devo comprar esse passe ou não. Mas esse é o vídeo de hoje. Tamo junto. Não esquece o like. Valeu, falou e até. Fui!